nos ater a alguns conceitos e algumas aplicabilidades da estatística, lembrando que a estatística é um ramo da matemática que nos permite fazer avaliações gráficas, fazer previsões, coletar dados, buscar descobrir tendências, tudo isso faz parte da estatística. Para que a gente comece a falar sobre alguns aspectos que a estatística nos traz, o primeiro deles vai ser a média aritmética. Apesar de ser um assunto da estatística, é uma coisa muito presente na vida de estudante, né? Porque a média aritmética nada mais é do que você fazer a soma dos elementos de uma sequência e dividir pela quantidade de elementos que você possui. Por exemplo, olha só, aqui estão as notas de um aluno. 7,5, 4,8, 6,2, 6, 3,9, 8, 5,4, 4,2. 8 notas. Como é que seria a sua média aritmética? Você deveria somar todos. E... dividir por 8. A média desse nosso amigo aqui seria 5,75. Então, média aritmética é a medida que você consegue obtendo como soma todos os termos, divide pela quantidade de termos. Existe uma forma de média aritmética que ela considera pesos ou ponderações. Como assim, Vax? A média aritmética ponderada é quando você tem um termo que tem uma frequência repetida várias vezes. Então, por exemplo, eu digo assim, uma determinada escola trabalha com peso 1 para o primeiro bimestre, peso 2 para o segundo, peso 3 para o terceiro e peso 4 para o quarto. O que é que significa isso? Você tem que multiplicar as notas respectivamente por 1, 2, 3 e 4. E como é que eu faria a média aritmética ponderada como de exemplo esse que você colocou aqui? Vamos ver. Para que você fizesse a média ponderada, eu ia pegar o salário dessa empresa vezes quem? Vezes o número de funcionários para descobrir a média. Veja o que eu vou fazer. Você tem 6 funcionários que ganham R$500. Você tem 8 que ganham 800. 12 que ganham 1.200. 4 que ganham 1.550. O que você ia ter que fazer? Somar esses funcionários. Quando você somasse, 6 mais 8, 14. Com 12, 26. Com 4, 30. Como fazer a média ponderada? Eu vou fazê-la aqui de novo para você ver. 500 vezes 6 mais... 800 vezes 8, mais 1.200 vezes 12, mais 1.550 vezes 4. Quantos funcionários? 30. Pronto, essa seria a sua média ponderada. Você ia fazer o cálculo e ia descobrir que a média de salário desta empresa era de R$1.000. Qual a diferença da média aritmética ponderada para a média aritmética? É que a média aritmética você tem valores isolados, a ponderada você tem valores que se repetem, você faz a multiplicação com ele, porque você aparece uma frequência mais de uma vez para cada termo, ok? Mediana, segundo conceito de hoje. O que vem a ser mediana? Mediana é o termo do meio, mediana é o valor central entre os valores que você está observando. Eu queria deixar bem claro que o rol que você monta, ou seja, a relação, ela tem que estar em ordem crescente. Ordem crescente. Como assim, Vax? É porque você vai ter assim, amigos. Ó. Ou a ordem é uma sequência par ou uma sequência ímpar de termos. Quando a ordem for uma sequência ímpar de termos, é só pegar o do meio. Se você tiver uma sequência par, como é que você vai fazer? Você pega, faz a média dos dois do meio. Dos dois centrais. Ok? Vamos dar um exemplo aqui, ó. Alguns termos aqui para nós. Como é que eu conseguiria a mediana? Eu ia colocar em ordem. Colocava 1,5, depois 1,5, depois o 2, depois o 3, depois o 4. Vanks, nesta ordem tem uma sequência ímpar de termos. Tem 5, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Precisa fazer algum cálculo? Não, pega o do meio. A mediana seria o 2. Agora vamos imaginar uma outra sequência que eu não tivesse 5 termos. Olha pra cá. 8, 7, 5, 10. Eu ia ter que arrumar isso aqui, ó.
em ordem crescente, 5, 7, 8 e 10. Ia pegar os dois do meio, tá? Somava 7 mais 8 e dividia por 2. A minha mediana seria 7,5. Então, a mediana numa sequência ímpar de termos é o elemento central. A mediana numa sequência par de termos, você pega os dois do meio, soma e divide por 2. E o terceiro e último item que eu gostaria de apresentar para você é a moda. O que é que seria isso? Você ainda tem lá um hall de elementos, ou seja, tem um conjunto de valores que você está observando. Primeiro passo, coloque em ordem crescente. Moda é o que mais se repete, ocorre com maior frequência, ou seja, aparece mais vezes. Olha o exemplo aqui, ó. Aqui temos a idade dos jogadores de um time de futebol. 16, 17, 18, 17, 20, 18, 19, 16, 19, 20. E aí, Vanks? Você vai verificar quais são os que se repetem mais. Quais são os que estão mais se repetindo? Se você observar o 19, ele aparece 3 vezes. Ou seja, ele é a moda desse grupo. Vanks, só existe uma moda? Não. Pode ser que um grupo, olha aqui, 5, 7, 2, 5, 7, 9, 8, 5, 7, 4. Olha só. Está aqui um hall de elementos, tá? Esses valores que você está observando, o número 5 apareceu 1, 2, 3 vezes. O número 7, 1, 2, 3 vezes. Então, moda aqui, 5 e 7. Ah, entendi. Só vai ser uma amostra unimodal se você tiver um elemento mais vezes que os outros. Mas a amostra pode ser o quê? Neste caso aqui foi o quê? Foi bimodal. O que significa bimodal? Você tem dois se repetindo mais do que os outros. Vanks, esse assunto é um assunto tranquilo de estudar, fácil de entender, sem dúvida. Olha o resuminho que eu fiz aqui para vocês. Primeiro, média aritmética. O que você vai fazer? Soma todos e faz o quociente pela quantidade de elementos. Segundo, média aritmética ponderada. Soma todos, porém, esta soma precisa passar pelas frequências. Se você tiver um elemento 3 vezes, multiplica por 3. Um elemento mais 4 vezes, multiplica por 4. Faz o produto dos dois números, ou mais números que você tem, pelos seus respectivos pesos. O que é que seria isso? Dentro da frequência de cada termo, você fazia a multiplicação. Mediana. Mediana é o termo central. Mediana é o termo central. Você vai trabalhar com o termo do meio. E moda. Moda é o que mais se repete. Lembrando que essa história da mediana, se você tiver uma sequência ímpar de termos, é o do meio. Se você tiver uma sequência par de termos, você tem que somar os dois do meio e dividir por 2. Na sua apostila tem uma sequência de exercícios que eu vou fazer com você agora. Tá? Diz aqui a primeira questão. Vamos lá. Deixa eu ler o texto. Primeira questão diz assim. A média dos salários de 15 funcionários... R$680. Foram contratados dois funcionários, um ganhando 650 e outro 800. Qual é a nova média? Olha o que eu vou fazer, presta atenção. Eu tenho uma empresa com 15 funcionários, a média do salário é 680. Aí eu contratei mais dois, um ganhando 650 e um 880. O primeiro passo é você verificar quanto que você tinha na folha de pagamento dos 15. 680 vezes 15. Você vai ter que descobrir qual era o valor que você pagava para essa galera. 680, 15 vezes. Você pagava 10.200. O que é que você fez? Você pagava 10.200. Você contratou um que ganha 650 e um que ganha 880. Vamos ver quanto é que vai dar isso. R$11.730. Essa aqui é a nova folha de pagamento. Quem vai ser a nova média de salários? Como é que você vai fazer? Quem vai ser a nova média? A nova média vai ser... Quanto é a folha de pagamento? R$11.730 dividido... Quantos funcionários você tem agora? Você tem 17 funcionários. Você não contratou dois? Pois é. A sua resposta vai ser 11.730 dividido por 17.
A nova média vai ser de R$ 690. Essa seria a questão de número 1, tá bom? Questão de número 2. Em um dia de pesca nos rios do Pantanal, uma equipe de pescadores anotou a quantidade de peixes capturada de cada espécie e o preço pelo qual eram vendidos a um supermercado em Campo Grande. Peixe A, B e C, pescados 18, 10 e 6, preços praticados 3, 5 e 9. Determine o preço médio. Amigo, você está vendo que tem valores diferentes e quantidades diferentes? Como é o nome disso? Média aritmética ponderada. Como é que eu vou proceder, Vax? Você vai pegar 18 vezes 3 mais 10 vezes 5 mais 6 vezes 9. E vai pegar essa galera e vai dividir pela quantidade de peixes. Quanto que você tem aqui? 18 mais 10, 28, mais 6, 34. Dividido por 34. 18 vezes 3 dá 54. 10 vezes 5 dá 50. 6 vezes 9 dá 54. Dividido por 34. 158. Dividido por 34. Essa vai ser a nossa conta. 158, 34, divide, você vai ter um preço de R$4,65, aproximadamente. Esse seria o preço médio do pescado lá em Campo Grande, considerando os peixes A, B e C. Questão de número 3, nós temos o seguinte. Nos campeonatos de futebol, uma vitória vale 3 pontos, um empate vale 1 e uma derrota nenhum ponto. Na tabela a seguir, consta o desempenho de uma equipe em certo torneio. Então aqui, ó, você tem as vitórias, os empates e as derrotas. Só que aqui, amigos, ele não nos dá quantas partidas foram ganhas ou empatadas. Ele nos dá porcentagem. O que é que eu faço? Faz do mesmo jeito. Quantos pontos vale a vitória? 3. O empate? 1. A derrota? 0. Como é que você vai fazer a média desses pontos? Vamos pensar? 55 vezes 3 pontos, mais 30 vezes 1 ponto, mais 15 vezes 0 ponto. Quanto é o total aqui de ocorrência? 100%. 165 mais 30 mais 0 dividido por 100. Média de 195 por 100, 1,95. A questão número 4 traz uma empresa com vários salários diferentes, são 31 funcionários, ele está dizendo aqui, ó, salários distintos, ele quer saber a média e a mediana. Bom, vamos fazer por parte, eu vou fazer aqui em cima a média. Essa aqui é uma média ponderada, Vax? É. Por que é média ponderada? Porque existem frequências diferentes para elementos diferentes. Então aqui vai ficar, ó, 500 vezes 10, 1000 vezes 5, 1500 vezes 1, 2000 vezes 10, 5000 vezes 4, 10 e 500 vezes 1. Vamos fazer o total aqui da folha de pagamento, tá? 5.000. 500 vezes 10, 5.000. 1.000 vezes 5, também 5.000. 1.500 vezes 1 dá 1.500. 2.000 vezes 10 dá 20.000. 5.000 vezes 4 também dá 20.000. 10 e 500 vezes 1 dá 10 e 500. Somar todo mundo. 5.000, 10.000, 11.500, 31.500, 51.500, 52, 62.000. Como é que você vai fazer a média? 62.000 dividido pelo número de funcionários, que é quanto? 31. A minha média de salário, 2.000. Pronto.
Mediana. Mediana é o termo do meio. É uma sequência ímpar, não é, ó? Sequência ímpar. 31, quem vai estar no meio? É o 16º. Você deixa 15 para um lado, 15 para o outro. Sua mediana vai ser o 16º. Raciocine junto comigo. Quem vai ser o 16º? 10, na sequência, 10, 15, 16. Vai ser esse moço bem aqui. O 16º salário, na posição do rol de valores atribuídos, em ordem crescente, vai ser também 1.500. Então, aí está a sua resposta. 2.000 é o seu salário médio, 1.500 é a mediana. Vantes, essa questão de número 5, ela traz o que para nós? Essa questão de número 5, caros amigos, ela traz para a gente uma sequência dos estados brasileiros, tá? Ele colocou lá os 26 estados, mais a unidade, o Distrito Federal, que também vai entrar nesse rol, são 27 unidades da federação. 26 estados mais o Distrito Federal. Aí ele coloca uma tabela com o leito hospitalar. Os leitos hospitalares existentes para efeito de comparação entre os estados. Dá uma olhada nesse rol aqui. Ele está em ordem? Não, não está em ordem. Aí ele pede para nós calcularmos a média, a moda e a mediana. Então, um cálculo longo. É um cálculo longo. Por quê? Porque você vai ter que fazer a média somando todos, dividindo por 27. Então você vai fazer isso aqui, ó. 2,1 mais 2,0 mais 1,6 mais 1,7. Até chegar onde? Até chegar no último aqui, ó. Até o 2. E dividir tudo isso por 27. Eu vou somar todos eles, e quando eu somar todos eles, eu vou obter 56,7. E dividir por 27. Isso aqui vai me dar 2,1. Isso aqui é o que, Vanks? Minha média. Vanks, como é que você faz a mediana? Você coloca em ordem crescente. Para fazer a mediana, você tem que colocar uma decrescente. Eu dando essa aula para vocês aqui, ouvindo Pink Floyd, eu estou viajando no tempo, tá, pessoal? Essa banda faz parte da minha geração. Bem, a mediana, colocando esses elementos em ordem, eu vou pegar os menores para os maiores, obviamente. Vai ficar assim: 1,6, 1,6, 1,6, 1,6. Ele aparece 4 vezes. 1,7. E você vai colocar todo mundo em ordem. Quando você colocar em ordem 27, a sua mediana vai ser o termo do meio, vai ser o 14º termo. Você vai colocar todo mundo em ordem crescente, você vai pegar o do meio. O do meio do 27 é o 14º. Você deixa 13 para um lado e 13 para o outro. Quem é que vem aqui na sequência? Eu vou colocar para você em ordem crescente. 1,6 4 vezes. Aí vem 1,7, vem 1,8 duas vezes. É só olhar aqui na tabela. Vem quem agora, Vanks? O 1,8 vem 4 vezes. Aí vem o 2, 5 vezes. Com isso aqui, a gente já tinha condição de visualizar quem estava na sequência. Não, porque eu preciso do 14º, eu estou indo no 13º, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Depois desse aqui vem o 2,1. Eu vou parar nele porque eu precisava dele, ó, 14º. Então, que é a minha mediana? Mediana, 2,1. Vanks, o último número que foi pedido aí foi a moda. O que é moda? Amigos, moda é quem mais se repete. Nós temos várias modas aqui. Nós temos 4 modas. O 1,6 aparece 4 vezes. O 1,8 aparece 4 vezes. O 2 aparece 4 vezes. E o 2,1 aparece 4 vezes. Você tem 4 modas, é tetramodal aqui.
Tudo isso é somente a letra A. Somente a letra A. Letra B, o que é que ele pede? Por que as medidas... Cadê? Por que as medidas centrais, ele está falando aqui para nós, as medidas centrais praticamente coincidem. Por que, que os valores praticamente coincidem? Qual é a resposta que você tem? É porque o conjunto de números que nós temos aqui não são distantes, né? Não tem valores distantes demais. 2, 2.0, 1.6, 1.8. Então, qual é a resposta? Por que, que eles coincidem, os elementos centrais? A explicação que você vai escrever é o seguinte. Você coloca assim, ó. Devemos considerar não existirem valores discrepantes. Ou seja, não tem valores muito extremados, né? Muito longe um do outro. E a letra C, ele diz, qual era a quantidade de leitos existentes no Pará em 2005? Aí ele nos dá aqui a população do Pará. O que, é que você tem que fazer? Você tinha que ir lá no Pará, tá aqui ele, o estado do Pará, e eu viajar lá em Belém. 1,6. Como é que você ia fazer isso? Essa quantidade aqui é para cada mil, tá? Então você faria assim, ó. 1,6 leito para cada mil habitantes, que é o que disse no exercício. Qual é a população do estado do Pará? 6.850.181. 6.850.181 habitantes. Qual vai ser o número de leitos? X. Como é que vai ficar essa conta? 6.850.181 vezes 1,6 dividido por 1.000. Vamos fazer essa conta aqui. Fazer essa conta aqui para você. 6.850.181. 1,6 eu vou multiplicar. Resultado obtido eu vou dividir por 1.000. Vanks, quanto é que você achou? Eu encontrei o valor de 10,96. 10,96, não, perdão, 10.960. 10.960. Esse foi o valor que a gente obteve com o número de leitos lá do Pará. Com isso, meus queridos, a gente fecha essa sequência de exercícios. Eu espero que você tenha gostado dessa história de moda média e mediana e que você refaça essas questões. Estarei enviando a nossa aula devidamente editada ainda hoje. Você pode acessar pelos nossos canais de comunicação e aproveitar a oportunidade para tirar qualquer dúvida, que eu estou aqui à sua disposição.